Vem comigo, pessoal. Agora sim, começando esse vídeo, Marcos. Aquele cafezinho, o nosso bolo de fubá, né? Esse bolo foi bem feito, hein? Foi. Bem feito. Eu vou até cortar. Pode? Pessoal, pode sim. Vou cortar? Acompanhe esse vídeo até o final que você vai, vai aprender a fazer esse bolo de fubá maravilhoso do chef Marcos, que é uma receita exclusiva dele. Não é não? É isso aí, viu? Agora a gente batendo um papo aqui, pessoal. O Marcos estava sendo zoado aqui pelo nosso cameraman. Isso, cara. Por conta do cabelo branco dele. Que cara. Ô, Marcos, mas quem não tem cabelo que nem eu, a gente gostaria de ter cabelo branco, né? Branco. Nem que fosse branco. Eu só não vou pintar porque a mulher não deixa eu pintar. Vontade de pintar. Você ia pintar do quê? De preto. De preto ela não deixa? Não deixa. Diz que ela acha muito grisalho. Quer deixar ficar grisalho. Aí é com a Rose, né? Olha aí, é, tá. Pessoal, isso aí, ó. Show, Marcos, lindo bolo. Deixa eu até mostrar aqui, pessoal, olha. Pegando, Eric. E eu vou no meu pedaço aqui, ó. Aí sim, aí. Como você disse no vídeo que era gostoso com cafezinho, não é? Então... Com leite, eu falei com leite gelado. Com leite gelado? É. Mas um cafezinho meio mais de bem. De onde vem esse leite gelado? Você tomava leite gelado lá em Mato Grosso? Vixe, bastante, viu? É? De manhã? De manhã não, mas à noite. À noite? À noite. Tipo agora, sim. Tipo agora. Nossa, agora 7 horas, né? 7h30. O que você achou? Maravilhoso. Bom, né? Pessoal, vale a pena ou não vale acompanhar esse vídeo? Vale a pena, pessoal. Ó, vou ter que cortar um pedacinho pro... Esse aqui é pro pessoal de casa, gente. Incrível, a maciez, o sabor. Pessoal, já chega dando like no vídeo, se inscreva no canal se não é inscrito ainda e segue a receita. Acompanha aí, grande abraço. Valeu. Fala comigo, pessoal. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos aqui com o nosso chefão. Bom, é o chefe Marcos Aurélio. Tudo bem e você? Tudo bem. Bom, pessoal? Preparado para mais uma receita hoje? Mais uma receita hoje. Uma receita bem caseira, né? Caseira, prática, objetiva aqui no canal. Exato. Um pedido legalzinho feito pelo El, tá bom? Bolo de fubá, pessoal. Um bolo bem fácil assim de fazer. E um detalhe, fazer tudo manual, viu? Aí eu quero ver. Não vamos na batedeira, galera, tá bom? Vamos fazer esse bolo para ficar arrebentado, beleza, viu? Vamos lá, Marcos. Bora lá? Boa, bora. Deixa eu apresentar os ingredientes, tá bom? Esse é o seu bolo de fubá. Esse é o bolo de fubá, vendido aqui bastante, viu? Galera, vamos usar 100 gramas de fubá, tá? 150 de farinha, tá? Não tô nervoso não, tá? Você tá descontrolado? Não. Tá tudo bem em casa? Tudo bem. Em casa, olha, em casa tá ótimo, viu? Um beijo, Rose, viu? Por que em casa tá ótimo? Porque você tá meio... Hoje. Quando você tá com pressa é que você tá pensando em casa. Pessoal, eles me sacanearam no vídeo do Geraldo, tá? Com a Lu, né? Foi. Não vou nem falar, nem comentar mais, viu? Olha lá, olha a cara do cidadão lá. Tá só no celular. Só no celular. Só respondendo os fãs dele. Tá, vamos voltar aqui, tá, pessoal? Ó, 100 gramas de fubá, 140 de farinha de trigo, tá? 280 de açúcar refinada, tá bom? Maisena, pessoal, 40 gramas de maisena, ou amido, né? Conhecido também. 4 ovos, tá bom? 50 gramas de queijo parmesão. 200 ml de leite, tá? E uma manteiga sem sal, pessoal, tá bom? Vou usar... Deixa eu só pegar minha colinha aqui. Cadê? Erva doce? Erva doce? Falou, né? Não, erva doce falei não. 10 gramas de erva doce, tá bom? Uhum. E 120 de margarina. Beleza, pessoal? Falei tudo? Você falou... E 18 gramas de fermento químico, tá? Tá bom? Pode usar o pó real também. E 2 tampinhas de essência amarelo, ó. Sempre uso, tá? Será que o amarelo vai mandar uma bonificação para nós? Vamos ver. Ó, é o amarelo, ó, que você está usando então. É amarelo, ó, tá? Tá. Tem um litro aqui, pessoal. Vou mostrar para vocês, ó. É esse aqui, tá bom? Esse aqui a gente viu na casa do confeiteiro quando a gente foi, né? Mas, é, vimos, sim. Solução amarelo, ó. Legal. Da Iceberg, né? Uhum. Muito bom os produtos, tá? Bom, pessoal, vende em loja de confeitaria, de doce, né, Marcos? Não é isso? É isso aí, tá bom? Legal. Pessoal, primeiro passo, tá, ó. Como que eu vou bater na manualmente, né? Vou colocar aqui a minha manteiga, tá? Essa não é a manteiga francesa que não, essa é a margarina. Curso de croissant, né? É, a manteiga normal, né? Então tá bom. Sem sal, né? Sem sal. Tá bom? Vou colocar aqui meus ovos, tá bom? E o açúcar. Manteiga, ovos, açúcar. É. Sempre fazendo aquele creminho, né, Everton? Fazendo o quê, Marcos? O creminho, tá? Tá. Eu vou deixar aqui. Ó, pessoal. Lembrando, galera, a manteiga,
É bom sempre dar aquecidinha no micro-ondas, uns 20 segundos, tá bom? Uhum. Se for fazer manualmente, tá? Na batedeira não, na batedeira pode deixar aqui. Tá. Então mistura primeiro esses ingredientes. É, esses três, né? Tá. E esse bolo é bom, né? É um bolo vendável no Brasil inteiro, pessoal. Muita gente, todo mundo no Brasil conhece esse bolo de fubá. E eu pedi pro Marcos porque o bolo dele aqui é muito famoso também. Então vale a pena aprender e seguir aí o passo a passo. E é gostoso comer com leitinho gelado, né? É, tanto para você fazer em casa, né? E tomando um café da tarde, café da manhã, ou para você vender na sua padaria, no seu comércio, aí na sua loja de doces. Exatamente. Esse, Marcos? É. Fica em torno de 2 minutos, tá, pessoal? Batendo aqui, tá, até ficar bem cremoso, ó. Um pouquinho de barulho, né? Uhum. 2 minutos eu judiei, né? Mas em torno de 1 minuto. 2 minutos vai ficar muito tempo, o pessoal vai doer até o braço. Falando nisso, até hoje nunca fez o desafio, né? É se fazer um bolo na sua casa, você nunca fez, né? É verdade, você já me desafiou, né? Vou falar igual você fala, pessoal, pede aí, você quer que o Evo faça o bolo na casa dele? Pede aí. Faça um filme, Marcos. É. Filma e manda pra nós aí. Mas qual o bolo? Você não vai pedir pra eu fazer aquele. Não. Red Velvet, né? O Morena pessoal, Rosa. O pessoal vai pedir. Qual o bolo que vocês querem que o Evo faça, pessoal? Pede aí que eu faço. Pessoal, o Marcos, ó. É uma brincadeira prática que ele tem. E quem não sabe, ele tá sempre fazendo curso e se especializando, né? À toa que o Marcos é o confeiteiro que ele é, pessoal, que eu falo de verdade, de coração, que é disparado, se não for o melhor confeiteiro do Brasil aí, um dos melhores. Porque aí tá, sim, fazendo curso, tá se especializando, tá lendo, pesquisa muito na internet, não é isso, Marcos? Isso é verdade. Então ele fica até, pessoal, ele trabalha muito mais do que o horário dele, porque ele é um estudioso da confeitaria. Então é muito legal, tudo que ele faz dá certo. Então, eu sou fã dele, mas ele querer jogar essa responsabilidade aqui nas minhas costas, não, né, Marcos? Você não. Igual você lembrar, bom, você falou, tem um pessoal que errou o pão da véia na primeira vez que fez, tá? Pessoal, não desiste não, faz de novo, tá? Eu, às vezes, também consigo, eu erro ainda nas receitas, eu vou lá, faço uma, duas, três vezes, até acertar. A sua mãe ensinou pra você o fermento natural dela? Ainda não, ela vai vir aqui. Ah, ela vai vir? Vai me ensinar pessoalmente daí, né? Hoje eu falei com ela, um beijo, viu, mãe? Um beijo, dona Cícera. Tá tudo bem lá? Tá tudo bem? Tudo ela bem. Tá acompanhando o canal? Tá acompanhando. É? Não perde. Tá curtindo? É sua fã. É, minha fã, que bom. Eu sou fã dela também, viu? Sou seu fã, dona Cícera, viu? Pelo filho que a senhora criou aí. Parabéns. Ela te elogia muito, viu? Obrigado. Bom, pessoal, feito assim, ó. Agora vem com a farinha, tá bom? Agora eu vou colocar praticamente todos os ingredientes. Tá. Só o fermento que eu deixo por último, tá? Tá bom. Aqui, minha maisena. Que queijo que é esse, Marcos? Você falou? O parmesão, tá, parmesão, pessoal? Tá. Tô usando parmesão. Uhum. Aqui. A erva doce. É. Que dá aquele toquezinho, né, no bolo de fubá. O bolo de fubá sem erva doce não é bolo de fubá. Não é, né? E o meu queijo aqui, ó. Agora mexe tudo. Mexe tudo, né? Ó, tá pegando a cor do bolo já. Ô, Marcos, agora a gente tá com o microfone novo, né? Você viu na panela, tá ficando agora, é chique, vai, viu? Pessoal. Agora a gente não tá mais grudado, tendo que estar grudado não. Tá os microfones. Fica amarrado, né? É, ficávamos grudados aqui. Pessoal, já mexi em torno de 2, 3 minutos aqui, tá bom? Até ficar bem cremoso a sua massa, tá bom? Já nós voltamos, né? Já a gente volta? Já bate volta aí, tá bom. Tá bom? Eu vou. Depois de 3 minutos batendo, tá aqui a minha massa já, né? Agora eu venho com o meu fermento, tá? Ó. Mexo um pouquinho primeiro aqui, ó. Tá? E aí, Marcos? Ó. Aí você vai levar um pedaço meu hoje, viu? Esse vai levar. Ó. Ó. Galera, agora é meu corante, tá? Porque senão o chefe Marcos, eu acho feio a massa sem corante, fica um pouquinho bem feio, né? Entendi. Tá bom? Aí eu gosto de dar uma cor, dá uma vida fica na massa. Fica sem vida, né, Marcos? Sem um corante. Exato. Tem muita gente que não dá. Eu não gosto do corante, né, Everton? Sim. Olha a cor como já ficou, né? Antigamente o corante até fazia mal, né? Tinha muito agente químico. Hoje o corante alimentício ele é feito com o próprio alimento, né? Exato. Mesmo assim, tem algumas pessoas que são alérgicas, né, Marcos, a corante. Mas são. É muito raro, né? Mas existem pessoas alérgicas.
Mas no geral, né, essa cor faz Marcos ficar mais, muito mais bonito, né? Chama bem a minha atenção, né? Pronto, pessoal, ó. Esse é o ponto, Marcos? É, é massa assim, tá? Top. Tá vendo? Vou deixar reservado aqui de lado, tá? Tá. Galera, vou usar duas forminhas dessa, tá? Quem tiver a forminha maior, usa uma só, né? Tá. E dá pra fazer quadrado também, tá? Passar a medida pra eles aqui, né? Vamos lá. Ó, 8 centímetros de altura, né? Quanto de diâmetro? 17 de diâmetro, tá bom? Legal. Galera, eu gosto de trabalhar com carne. Principalmente quando eu fazer esse bolo redondinho assim, tá? Carne é um taforma para que nós usamos aqui no dia a dia. Uhum. Mas se você não tiver aí, pode usar manteiga, tá bom? Sim. Manteiga, polvilhada, farinha. O carne é da Emulsint, tá, pessoal? Não é isso, Marcos? Exato. Ó, vou fazer esse aqui, ó. Pode bastante. Utilizar o que, Marcos, no lugar? A manteiga, tá? Manteiga. Manteiga. Óleo não. Óleo eu não recomendo, senão fica muito oleoso, né? Tá. Sua massa. Mas tem muita gente que pode usar o óleo, né? Aqui, viu? Pessoal, só assim, não coloco farinha também, tá? Como eu repito, esse produto é muito bom, viu? É. Tem muitos donos de padaria aí, né? Pessoal, isso aí é uma dica para os confeiteiros de padaria, né? É. Eles usam a manteiga, usam outros tipos de produto para untar. Galera, usa o carro, principalmente um bolo de cenoura, tá? Você não vai ter trabalho de quebrar bolo mais, viu? Verdade, elimina esse problema, né, Marcos? Elimina, viu? Às vezes faz o bolo tão bonito, né? Na desenformar não consegue. Uhum. Quebra o bolo, né? Então agora tá tudo prontinho, Marcos? Certinho, vai tá? Pro forno? Qual que é a temperatura desse bolo? Galera, vamos assar ele aqui em 180 graus, 40 minutos, tá bom? No forno de lastro. É, forno de lastro. Vou repetir, tá? Porque o Eric sempre fala que eu falo muito rápido, tá bom? É. 180 graus, pessoal, 40 minutos, tá bom? E no turbo, 160 graus, beleza? 40 minutos também, 40 turbo. É, 40 minutos. Falei devagar, Eric? Quase, né? O turbo que me complica. Mas que interior é esse que você nasceu que falava tão rápido? O interior fala mais calminho, não é? O pessoal... Mais calminho, não, mas eu fui pro Paraná, né? É, o Paraná fala rápido. É. Aí você tem umas culturas misturadas de cultura aqui, sabe? Ó, galera, você consegue pegar aqui, Eric? Esse é o bolo de fubá que a gente tanto vende aqui na padaria, né? Bastante, é. Sabe o que a gente faz com outro, Marcos? A gente toma um cafezinho lá embaixo e começa esse vídeo tomando café com ele, topa? Isso aí, boa. Boa? Já tá me dando fome mesmo, pessoal? Né? Tá na hora, né, no cafezinho. É, o Eric não tá que tem fome não, tá? O Eric não tem? Tem não. Não, o Eric não é o chefão ali, ó. É, verdade. O chefão falou que vai encarar aí. Vai. Acho que o povo tem curiosidade de saber quem que é o chefão, né? É. O homem é grande, viu? O homem é grande, é. Depende que três pizzas do Geraldo é pouco pra ele. Ele que coordena, né, nossos vídeos aqui, né? É. Marcos. Ele que comanda aqui, viu? É. Dá uma batidinha, tá, pessoal? Pra dar a massa ficar sentadinha na forma. Prontinho, galera. Tá? Vou fazer em casa, hein? Tá aqui, viu? Nosso bolo de fubá. Opa, repetindo, tá? Mas fácil de fazer. Fácil de fazer, prático. Muito lucrativo, dá pra vender, dá pra cobrar bem nesse bolo, fazendo de uma forma diferenciada. Bem barato, né? Por isso, bem barato, ele tem um custo baixo, pessoal. Custo baixo, né? E aí, o toque que o Marcos deu em relação ao corante é um outro toque pra quem vende, tá? Exato. Vende mais assim, a gente consegue agregar mais valor, porque ele tá muito lindo esse bolo. Chama bem mais atenção, chama atenção, tá? Na vitrine. Então, você vai vender mais caro do que você vende aí se você não usa corante. Então, pega essas dicas, esses detalhes, porque vão fazer diferença na lucratividade do seu negócio. Não é isso, Marcos? Sei. Bora assar? Beleza? A gente já volta com ele assado. Agora voltamos com ele. Tá bom? Até mais. Valeu, pessoal. Marcos, prontinho? Prontinho o nosso bolo, né? Ô, Marcos, agora que pratinho é esse? Esse é o pratinho da Lu. Quem que deu? A Lu que nos prestou. A Luciene. Lu, que vai gravar um vídeo com a gente logo, né? É isso aí. Aqui no canal. Um não, vários, né, Lu? A queijadinha o pessoal tava pedindo. Provavelmente ela vai fazer. Ela que vai fazer? Ela vai fazer que daí. Bom. Tá bom? Mulher tem um toque diferente, né? Olha o pratinho, pessoal, que ela arrumou pra gente, ó. Obrigado, viu? Ela trouxe da casa dela, né? Exatamente. Olha aí, a gente tá recebendo presente agora, né? Microfone, é presente, celular, pessoal. É câmera.
Pô, tá legal, hein, Marcos, não tá? Tá legal. Pode mandar mais presente. É isso aí. Nós gostamos, tá? Pessoal, muito legal. Tá lindo. Aqui o nosso bolo, né? Bolo de fubá. É. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, acompanhe o Chef Marcos no Instagram, @chefmarcosaurelio. Curta o vídeo, compartilhe com quem você acha aí que pode produzir essa delícia. Exato. E acompanhe os próximos vídeos. Não é isso? E a escola também, né? E a escola de panificação, a escola Everton Santana, tem um link aqui embaixo, acessa lá. Tem curso do Chef Marcos, do Dr. Bonfim, do Geraldo Santana. E tem muitas novidades aparecendo aí. E aproveitar, vou deixar aqui, segunda-feira vai ter um aulão aberto no YouTube. Cheesecake, pessoal. Vocês querem aprender a fazer cheesecake? Vamos estar lá, segunda-feira. Vocês têm curiosidade? Da tarde, tem curiosidade para saber o que o Chef Marcos está fazendo nos aulões dele? Ele vai abrir um aulão no YouTube para qualquer um poder assistir. Exato. Mais um detalhe, essa aula não vai ficar gravada, ela vai para a escola. Então, corra para assistir no horário, que é às 15 horas. Tarde, é isso? Então vai ficar aberta no YouTube e você não pode perder essa aula de cheesecake, não é isso? É o presente do chefão. Presente chefão, boa. Presente do chefão. Pessoal, muito obrigado. Só lembrando, né? Galera, esse bolo vai queijo, pra dar uma quebradinha, sabe? E você ia mandar um abraço aí, né? Mandar um abraço pro Simon de Fortaleza, tá? Simon, um grande abraço. É um cara que é confeiteiro, mão cheia também. Abraço. Beleza? Simon, não é? Simon, Fortaleza. Fortaleza, um abraço pra você. Viu? Obrigado, viu, Simon, pelas mensagens. E você falou que vai o queijo pra dar uma quebradinha. Vai o queijo, pra dar uma quebradinha não, dá mais uma, vamos dizer assim, uma textura melhor no bolo, sabe? Vai dar, não é que você comer. Tem sempre tem um segredinho, né? Tem um segredinho, certo? Tá certo. As minhas são diferenciadas, né? É verdade, parabéns. E quando você acorda, pessoal, você vê o queijo, tá? E o cheiro. E vocês já viram a gente comendo no início do vídeo, né? Então, exato, tá maravilhoso. Um abraço, né? Um abraço, pessoal. Fica com segue Deus. Segue o chefe, segue o Everton, a escola. Galera, até o próximo vídeo. Um obrigado. Abraço. Tchau.